Fala com a gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer mais um K-Rumor, e dessa vez da Hyuna e do Junhyun. Gente, a Hyuna, o que tudo indica, seguiu em frente de vez seu último relacionamento com o Don e agora está namorando outro idol da Cube, o que tudo indica. Também já fez collab com ela, que também já fez parcerias com ela, que também tem uma história de relacionamento, de amizade com ela de anos. A gente vai contar pra vocês tudo que tá acontecendo, porque assim, essa foto quebrou a internet, provavelmente a Hyuna acabou de explanar outro relacionamento e vai viver ele de forma pública, se tornando a primeira idol a fazer isso, sim, muito maravilhosa, todos nós amamos ela, todos nós achamos esse comportamento fodástico, só que se você for pesquisar na internet, a galera não tá muito feliz, porque esse menino não é uma figura muito interessante pra muitos stands de K-pop, porque ele estava envolvido no escândalo da Burning Sun de alguma forma. Vamos falar o que é o escândalo da Burning Sun, por que a galera não tá gostando, de onde que saiu esse rumor, se esse rumor realmente tem fundamento, porque a gente sabe, né, essa série que a gente criou aqui, a gente faz um sistema de selos ao final do vídeo, que é basicamente expor nossa opinião e a gente conta pras pessoas o que que a gente acha desse casal, se a gente acha que esse casal é real, se a gente acha que é fanfic, e vocês já sabem como é que esse quadro funciona, então fica até o final, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, e lembre-se que você vai ficar sabendo tudo nesse vídeo sobre essa foto bombástica de duas pessoas segurando a mão que você ficou sem entender lá no Instagram. Sim, vai seguir a gente também nas redes sociais, a gente falando no Instagram, a gente tem Instagram do canal, temos Instagrams pessoais, vai lá seguir, porque se você fica só no canal, gente, vocês perdem esse contato pessoal, sabe, natizas de vocês, vai lá ter esse contato com a gente. Kim Hyuna é uma cantora, rapper, compositora, dançarina e modelo sul-coreana de 31 anos. Ela foi integrante do grupo 4 Minutes e também foi uma das 5 integrantes originais do Wonder Girls. Também foi integrante da dupla Troublemaker e do trio Triple H. Yoon Jung-hyun é um cantor, compositor, rapper, ator e produtor musical sul-coreano de 34 anos. Ele era um dos integrantes do grupo Highlight. E pra quem não sabe, gente, os dois são amigos de longa data, tá? Os dois faziam parte dos maiores grupos da segunda geração da Cube, a Hyuna, do 4 Minutes, e o Junhyun do Bish, agora Highlight. E os dois, como treinaram ali na mesma época, debutaram mais ou menos na mesma época, em grupos extremamente famosos da Cube, tem uma amizade de anos. Se a gente for olhar, eles eram amigos desde a época de trainee. E uma coisa interessante é que a Hyuna, como a Isadora falou, era membro original do Wonder Girls, saiu em 2007 por motivos de saúde, foi pra Cube um ano depois, redebutou no 4 Minutes em 2009, e em 2010, por ela já ser uma cara bastante conhecida, a mais popular do seu grupo, ela debutou solo. Sabe quem que debutou solo junto com ela? O Junhyun. Os dois fizeram parte na música Change, que foi o debut solo da Hyuna, que foi um estouro lá na Coreia do Sul. Eles promoveram essa música, gente, durante quase 5 anos, tá? Porque mesmo depois de 2010, eles ainda continuavam indo em programas de variedade em 2016, 2017, pra falar sobre essa collab deles. Essa collab, inclusive, foi um sucesso tão grande lá na Coreia que foi downloadada mais de 3 milhões de vezes naquele ano. Gente, a gente tá falando de 2010, tá? É uma época onde o que valia era vendas digitais, downloads. Então foi uma música muito bem sucedida. Foi uma das músicas mais baixadas na Coreia do Sul naquela época. E assim, a amizade deles sempre foi muito próxima. Então a gente pode dizer, gente, que eles eram o OTP original da Cube, tá? Eu sei que a Hyuna foi shippada depois com o Hyunsang, que fez parte do Troublemaker junto com ela, que também era do Beast. Ela já foi shippada, obviamente, com o Don. Depois a gente descobriu que eles namoraram por 6 anos. Mas o OTP, né? Tipo, o ship original de artistas da Cube era o Junhyun com a Hyuna, porque eles eram muito amigos, eles participaram de músicas um do outro. O Beast, que é o antigo Highlight, né, e o 4 Minutes colaboravam o tempo todo, eram vistos em tapetes vermelhos. Eles debutaram com 2 meses de diferença um do outro lá em 2009. Então todos os meninos e todas as meninas dos grupos eram muito próximos. E a gente pode falar basicamente pra vocês entenderem, se vocês não são muito próximos com os grupos da Cube da segunda ou terceira geração, que o 4 Minutes e o Beast eram basicamente pra Cube o que o 2NE1 e o Big Bang eram pra YG. E a gente tá falando aqui da Ciel e do D-Dragon, provavelmente. Então assim, eram muito populares e eles já fizeram parte de vários momentos icônicos do K-pop. E não é a primeira vez, inclusive, que eles são linkados em rumores de namoro, tá? Porque a Hyuna viveu o único relacionamento público de idols no K-pop com o Don durante quase 7 anos. E o Junhyun, também na segunda geração, fez parte de um dos casais mais icônicos do K-pop com a Guará do Cara, gente. Então, assim, eram pessoas muito populares na Coreia e eles sempre foram muito próximos. Inclusive, em 2016, promovendo a Cube. Eles não estavam fazendo nada solo naquela época, mas, obviamente, eles cantaram um pouco de novo a música Change. Eles foram no Rap Together, do programa do Yoo Jae-suk, que é um dos programas de variedades mais famosos da Coreia, e deram pra gente, tipo assim, um gostinho do quão próximos eles eram, tanto que até a bancada de apresentadores estava fazendo graça disso. Hyunsang씨는 준영씨하고 노래방 좀 가본 적 있어요? 저희 둘이요? 그래서 이렇게 좀 두 분을 추천을 했잖아요. 그럼 두 분이 뭐라도 있어야 될 거 아닙니까? 그냥 나오시면 어떡해요? 죄송합니다. Mas afinal de
contas, por que que Beast agora chama Highlight? A gente vai dar um pequeno contexto aqui pra vocês. Quando o contrato do Beast acabou com a Cube em 2016, nenhum dos integrantes quis renovar com a empresa. Todos quiseram sair, mas infelizmente... A Cube é tenebrosa, uma das piores empresas do K-Pop, a gente bem sabe disso. Só que eles entraram num litígio com a empresa pra poder conseguir o nome Beast. Infelizmente, no final, eles não conseguiram. A Cube não liberou. Então, eles redebutaram em 2017 com o nome Highlight. E aí, como a gente consegue ver, eles não são mais da Cube, debutaram de novo como Highlight, mas ainda assim, o Junyeon e a Yuna continuaram amigos depois disso, tanto que no reality show dela solo em 2017, ele participou de um dos episódios e eles ficaram lá conversando sobre a vida, sobre carreira, sobre promoções, sobre várias coisas, mostrando que eles ainda mantêm um contato muito próximo, mesmo ele não estando mais na Cube. E o interessante é que todo esse episódio da Yuna era basicamente marketeado como terem um date secreto com alguém muito especial. Era ele, obviamente, tipo assim, um gostinho pros fãs que já gostavam muito da interação dos dois juntos. Só que vale lembrar que em 2017 ela já estava namorando com o Dom. Ou seja, ele era tão próximo da Hyuna a ponto, tipo assim, do namorado dela nem ligar. E a gente tá falando de coreanos que brigam por causa de folha de perila. Exato. Gente. É uma galera que tem um ciúminho um pouquinho a mais. Então, pra eles estarem iniciando um relacionamento aí que ia durar 6 anos e ela ainda ser tão próxima do Junyeon, mostra que a amizade deles era muito sólida. Exatamente, era uma coisa forte, assim, que não posava nenhuma ameaça. Dito isso, gente, como a gente tá falando, temos que falar um pouquinho de Dom e Hyuna aqui, porque é uma página muito importante, não só da história da Hyuna, mas da história do K-pop. Uhum. Eles também se conheceram na Cube. O Dom também era um trainee da Cube que eventualmente debutou no Pentagon, que é um grupo da terceira geração masculina da Cube. Fez muito sucesso e por causa disso despontou-se duas pessoas muito proeminentes nesse grupo. O Rui, que fez parte do Boys Planet, pra quem viu o Boys Planet ano passado, chegou quase na final, quase debutou no ZB1. E o Dom, que eram os membros ali mais populares, e eles tornaram uma subunidade chamada Triple H com a Hyuna, a segunda subunidade mista da Hyuna. Então eles promoviam juntos, e o Dom e a Hyuna já eram muito chipados dentro do grupo. Eles faziam pelo menos uns MVs ali, namoradinhos e tudo mais. Só que, pasme, gente, em 2018 eles decidiram colocar a boca no mundo ao revelar sem consentimento da Cube, porque eles achavam que tava tudo bem eles fazerem isso, já que os fãs estavam aparentemente chipando o casal e eles já queriam viver a verdade deles em público. Falaram pra uma publicação que eles estavam juntos, só que a gente já sabe, a gente tem 1 milhão, a gente tem uma playlist na Idol aqui no canal. Acho que vale a pena, se vocês estão nesse vídeo, se vocês não entendem, se vocês chegaram por agora, ou se vocês veem drama, mas gostam da gente, não entendem nada do mundinho K-pop, vai lá dar uma olhada. Idols e atores não podem namorar publicamente. Eles foram o primeiro casal de celebridades que não só, tipo, viveu publicamente seu romance, como, tipo, monetizaram em cima disso. Faziam collabs, músicas. Eles iam juntos em reality shows. Eles literalmente foram o primeiro casal a promover juntos. Eles fizeram uma subunidade juntos. Fizeram music shows juntos. Campanhas publicitárias, capas de revistas. Tipo, eles fizeram deles como casal como uma marca. Exatamente. Era a marca Hyuna e Dom, e eles vendiam essa marca. E eles faziam muitas campanhas e eles postavam foto dos dois juntos nos seus Instagrams. A rodo, galera. Parecia um namoro de artistas que a gente vê aqui no Ocidental, Ocidente. É bem interessante. Obviamente, o tiro em 2018 saiu pela culatra quando eles foram desligados da Cube da forma mais macabra possível. Foi realmente um choque pra todo mundo. Eu acredito que até coreanos que não apoiam relacionamentos parasociais de idols de K-pop ficaram chocados com isso. Então, a Coreia abraçou, por isso que também, né, por causa dessa crocodilagem da Cube, eles riram por último e conseguiram aí ser assinados com a PNation, a empresa do Psy, e dar a volta por cima, promoverem juntos. Ficaram juntos por quase 7 anos, chegaram a ficar noivos. Só que ao finalzinho de 2022, enfrentando problemas no relacionamento, eles se desquitaram, eles terminaram o namoro. Terminaram de forma amigável, o Dom chegou a fazer uma música que irritou muito na Coreia falando desse relacionamento, foi agora pro exército. Eles chegaram até a tentar ensaiar uma volta ali pelo MSN de 2023, infelizmente não deu nada. E agora a gente tá vendo esse novo capítulo ao finalzinho desse último ano, inicinho desse, da Hyuna namorando o seu amigo de longa data. Mas por que que a galera não gosta desse relacionamento? Por que que a galera não gostou? Porque, tipo, fosse há 5, 6 anos atrás, gente, seria, tipo assim... Revolucionário. Porque todo mundo sempre shippou os dois e tal. E essa, tipo assim, a Hyuna sendo revolucionária de novo. Só que o problema, gente, é que o nome do Junyeon, ele é atrelado diretamente ao escândalo da Burning Sun. Tanto que no início a gente cita ele como ex-membro do Highlight. E é exatamente por isso que ele é ex-membro do Highlight. Na época do escândalo da Burning Sun, inclusive, a gente tá preparando vídeos, galera, pra explicar pra vocês um pouquinho sobre escândalos do K-pop. A Burning Sun é um deles, então se prepara porque esse vídeo vai sair. No futuro muito próximo. No futuro muito próximo, tá? Tá bem pertinho. Mas enfim, na época desse escândalo, descobriram que vários artistas estavam todos reunidos em um chat chamado Chat Mocha. Que alguns deles basicamente se mandavam vídeos de mulheres sendo sexualmente violentadas. Um pro outro, às vezes a mulher desacordada. Tipo, mulheres sendo violentadas real. E filmadas sem o seu consentimento. Vários idols de K-pop estavam nesse chat, que foi apelidado
personalidade do Chatmon, quando não era o nome do Chat, mas foi como ficou comumente conhecido na mídia ao retratarem o caso. E o escândalo da Bernie Sanders é um escândalo que não é só referente a idols de K-pop, é referente a todo um esquema mesmo de tráfico humano e desvio de dinheiro que chegava até na presidência. É bem sério. Desvio de dinheiro da polícia, enfim, coisas bem graves. Só que esse chat estava reunido aí com vários idols de K-pop. Alguns eram os perpetradores mesmo. Esses foram mais severamente punidos, eles foram presos. Eram realmente as pessoas que estavam sexualmente assaltando essas meninas, filmando elas sem consentimento e repassando para os amigos. E tiveram aquelas pessoas que estavam no chat ali como testemunhas que não faziam nada. Meros espectadores. Meros espectadores. Né, eles, pelo menos assim, judicialmente falando, não tiveram que arcar com nada tão gravemente igual os outros, que foram realmente perpetradores do crime. Uma dessas pessoas era o Junhyun, que a princípio negou que ele estava no chat. Não, pelo amor de Deus. Dias depois, teve que se desligar do highlight, falando que ele ia até sair da indústria do entretenimento como um todo, porque ele realmente estava no chat, apesar dele não ter cometido os crimes. Ele estava lá, ele estava dando consentimento e não fez nada, pediu desculpa, ele sabia que ele tinha sido uma pessoa que tinha sido negligente. E aí, 4 anos se passaram, depois de sair do radar, ele mesmo agora montou sua própria agência e voltou pro olhar público produzindo músicas e tudo mais. De fato, ele não é um criminoso, como o Jong Jong-hyun. É, exatamente, como o Sungri. Como Sungri. Mas ele estava ali presente, estava vendo e não falou nada, e a gente sabe, a gente tá acompanhando o BBB, né? Então a gente tá vendo aí o caso do Pisani também, que viu, né, vários homens falando barbaridades das mulheres da casa, e se manteve calado, não falou nada, perdeu a oportunidade de fazer algo. E a gente vê que isso também tem que ser responsabilizado, gente. A gente tem que responsabilizar essas pessoas por verem essas coisas e não falarem absolutamente nada, que ajuda a perpetuar esses comportamentos nocivos e criminosos contra mulheres. Ou seja, no caso do Pisani, ele tava vendo uma pessoa falando que a bunda da outra é estranha. Ele tava vendo crimes. Ele tava vendo literalmente mulheres sendo violentadas e filmadas sem seu consentimento. Então, assim, é uma situação um pouquinho mais grave que realmente a gente precisa responsabilizá-lo por isso. E agora que eles liberaram essa foto, a galera já tá conseguindo datar indícios de que eles estavam juntos desde outubro do ano passado. É muito comum, como a gente sabe, né? Idols de K-pop irem em estabelecimentos um pouco menos famosos, mais caseiros, pra comer com seus amigos, beber. E é muito comum que os donos desses estabelecimentos peçam autógrafos pra colocar na parede, até pra promover o lugar. Tipo, assim, o Jungkook do BTS esteve aqui, fulano de tal grupo esteve aqui. Então, assim, a gente vê isso o tempo todo na internet, rolando, viralizando esses autógrafos. E uma casa aí na Coreia, de churrasco, pegou o autógrafo dos dois, e eles até colocaram uma fotinha, tiraram a fotinha dos dois segurando o autógrafo, falando assim, a Hyuna esteve aqui, o Junhyun esteve aqui, muito obrigada pela comida, voltaremos de novo. O dono do estabelecimento colocou isso nas redes sociais, então a galera falou, gente, eles já estavam num date em outubro juntos lá, então eles já estavam namorando, né? Ah, com certeza. Pra estarem saindo, assim, juntos, publicamente, sendo a Hyuna e o Junhyun, com certeza eles já estavam em um relacionamento naquele momento, e agora a Hyuna resolveu botar a boca no trombone de novo, mais uma vez, e os dois, na verdade, os dois postaram em seus Instagrams fotinhas deles andando de mão dada. Curtiram o comentário também da galera, tipo assim, ai, Hyuna, estarei apoiando seu relacionamento. Ela assim, olha favoravelmente para nós, mostraremos novas cores, enfim, coisa de coreano. É. Apesar das agências estarem falando assim, aquele, naquele babalão, ai, é a vida pessoal dos nossos artistas, não podemos comentar. A Hyuna mesmo já foi botar a boca no trombone, gente. Eles postaram foto junto de mão dada. Gente, e a agência do Junhyun é ele. Eu amo. Discutindo aqui, eu não posso confirmar com certeza e tal. A Vanessa Lopes, né? Coringana, né? O Junhyun e o Junhyun, né? Tipo assim, agora vamos chegar na parte do veredito final, que a gente sempre dá nos nossos vídeos de que é casal. A gente separa um sistema de selo com 3 selos. A gente tem o selo que fica essa quando a gente acha, gente, que loucura esse casal. Figmento da imaginação desses malucos do K-pop. A gente também tem não conheço, mas considero pagas, que é quando, tipo assim, a gente não tá inscrito na teoria, mas a gente adoraria que esse casal fosse real, apesar da gente ter que ser sincero, ter compromisso com a verdade, achar que não é verdade. E inscritos na K-teoria, né, gente? Porque, obviamente, esse casal é real. Com certeza, gente. E qual que é que a gente separou? Obviamente o casal é real, né, gente? A Hyuna fez de novo, o menino é amigo dela de anos, ela postou foto, ele também. Eles têm um relacionamento de muito tempo, então faz muito sentido eles estarem juntos agora, né? Então, assim, eles são juntos, é real, é fato. Agora, se a gente shippa, outros 500. A gente sabe que pessoas mudam. Sim. Pessoas mudam. Então, 4 anos, ele passou por muita coisa, ele se afastou dos melhores amigos dele, ele perdeu todo o prestígio que ele tinha, ele era, tipo assim, um dos idols top tier da segunda geração aí. Agora ele é apenas listado como um dos criminosos do chat Mocha. Mas assim, gente, as pessoas têm que provar que mudaram. Como ele ficou tanto tempo também afastado, a gente não pode ter certeza absoluta. Então, assim, e lembrando que na época ele não tinha 21 anos, ele já tinha 30. Né? Exato. Então é um pouco mais difícil a gente shippar assim de cara com um cara que tinha quase 30 anos fez parte de um chat desses. Exatamente. Qual que é a opinião de vocês? Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta o que vocês acham, seguir a gente nas redes sociais. Lembrando que a gente tá preparando uma série, principalmente uma série chamada 2019, onde a gente vai falar bastante dos escândalos do ano, que na nossa opinião é o ano mais... É o pior ano do K-pop, com certeza. Um beijo. Annyeong!